Fala galera, beleza? Estamos aqui hoje de novo em São Roque, aqui no Ski Mountain Park, para a última etapa do ano aí da Copa Oeste São Paulo de Velocross. Eu vou dar uma voltinha agora aí pela pista com o microfone, vou descrever um pouco para vocês aí como é que é o traçado. Uma pista bastante bacana, quem tiver a oportunidade de dar um pulo aqui, venha que vale muito a pena. Organização muito bacana, segurança, enfim, infraestrutura maravilhosa. Vem, vale a pena conferir. Pista show de bola, vamos lá. Vamos lá, vamos abrir uma volta agora. Entrando na reta aqui. Vamos lá. Fechada depois da reta, mais uma retinha aqui, algumas opções aqui, dá para fazer na parede, dá para fazer no chão, mais uma retinha, terceira marcha, redução forte, curva na descida aqui para esquerda, curva para direita agora, tudo trecho, esse trecho todo em descida. Continuando aqui o trecho de descida, vou colocar por dentro aqui. Vamos lá, tornadão, vamos lá, tornadão. Vou acelerar, deixa eu acelerar. Vamos por fora aqui. Aê. Agora aqui termina o trecho de descida, começa a subida. Aqui nós temos uma subidinha. Curva para a direita agora, curva com duas opções também. Primeira curva aqui, essa aqui tem opção de chão e parede, vamos na parede. Aqui também nós vamos na parede agora. Tome reta. Freada forte agora. Thank you.
É, hoje não deu. Hoje a moto começou a falhar, pneuzinho furado. Aqui, ó, resultado aqui, ó. Primeira volta, valeu, vamos pra próxima. Hoje na pista não rolou, vou fazer um racha agora aqui com o Hideki, ó. Hideki, quem que vai ganhar o racha? Eu. Ah, não vai não, hoje esse eu ganho. É a milhão, malandro. Olha o Hideki vindo lá, ó. Eita, caramba, acho que eu vou perder mesmo, hein? Caramba, perdi mesmo, hein? Mas nem aqui hoje, viu? Então é isso aí, galera. Hoje foi um dia pra esquecer na moto. Pneu furou, moto falhou. Perdi pro Hideki aqui no tobogã. Agora o esquema é dar um rolezinho de teleférico aqui no parque. Ficar pra próxima, né? Posso deixar de fazer meu agradecimento especial pro pessoal da Carbox Racing, Rogério. Valeu, escapamento top de linha. Indico a todos aí. Ao Herbão da Zangrossi Racing, que tem preparado a moto, tem deixado a moto cada vez melhor. Valeu, Herbão. E mandar um abraço também aí pro pessoal do lá no Instagram, da RJZMX Sports. Segue lá o Instagram deles, eles são muito gente boa. É, manda foto de vocês lá pra eles, que eles postam lá. E é show de bola, beleza? Valeu, galera. Um abração aí pra vocês, viu?